Vamos lá então, menina. Vamos fazer de conta que nós estamos começando agora. Vai para esse negócio que você está dando tio Pronto, Beleza? pronto, pronto, pronto. Pronto? Pronto. Bora, me conta. No Brasil você fazia o que mesmo? Então eu trabalhava no RH do consulado britânico e também no no escritório de advocacia. Hum. trabalhava com isso e decidi vir para cá só para aprimorar o inglês inicialmente. Já aprendeu? Aprendi, né? <laughs> Tô aqui até hoje, assim, não é aquela coisa fluente, mas assim sempre trabalhei em, em lugares americanos e nunca tive problema com isso, né? Muito bem. E você veio? Como foi que você veio? Você veio com, com au pair Ou você veio na loucura mesmo que nem todo mundo faz? Não, então, o que aconteceu? Eu procurei é, uma agência, e é o que eu sempre falo muito para as pessoas que sempre me perguntam é que eu procurei agências que faziam intercâmbio e eu fui numa feira, no Rio de Janeiro tinha uma feira, e eu fui nessa feira é, e encontrei a IE. Então, eles, eles arrumaram né, o trâmite para eu vir o visto, tudo. E eu vim trabalhar numa estação de esqui. Aqui na, no interior de Nova York. Qual que é a cidade que você tá? Eu tô em Poughkeepsie, na verdade. Nossa, eu nunca ouvi dizer. Nunca ouviu dizer, né? Mas é em Poughkeepsie. O que tem, aí, uh -huh. tem É perto de Albany. Tá, conheço Albany. Morei em é. Canérica, a gente ia é muito para Nova York nas festas. Que lá em Canérica tudo para às duas da manhã.